Muito boa noite, irmãos. Estamos aí com mais uma live. Sejam bem-vindos. Vamos compartilhar o link da live aí. Aguardar um pouquinho aí enquanto eu compartilho. Vou pedir licença para vocês para aguardar aí a gente divulgar a live de hoje. Vamos lá compartilhar copia aí também a URL acho que tá muito vermelho né deixa eu dar uma mexer um pouquinho aqui na saturação na imagem Vou deixar assim tirar esse é esse filtro que deve ter aqui agora melhorou a imagem né só um pouquinho aí deixa assim um pouquinho mais escuro mas Tá melhor um... copia a URL do do vídeo aí também Clica com o botão direito, copia o URL e compartilha aí para o pessoal poder assistir a nossa live aí, tá bom? Já aproveita e compartilha com seus amigos. Eu acho que aqui nos grupos é isso aí, deixa eu ver. Vou entrar aqui com o meu perfil pessoal. Vamos copiar o URL, mostrar o URL do vídeo, copia, Compartilhe aí também nos grupos de WhatsApp. Eu vou colocar aqui, vamos compartilhar lá no grupo da sua Terreira também. Vamos lá, compartilha aí. Vamos esperar o pessoal entrar e a gente vai entrando no tema aí na live de hoje, segurança dos trabalhos. Vamos falar um pouquinho sobre a segurança dos trabalhos. Deixa eu compartilhando aqui. Enquanto isso, enquanto isso, eu vou compartilhando aí, vocês vão compartilhando aí também para divulgar trabalho de hoje, tá bom? Vou passar aqui nos links nos links da do WhatsApp. Copia e cola o URL aí, vamos. Vamos compartilhar aí, gente, tá bom? Vamos lá, falta pouquinho nós já vamos começar. OK. Beleza, tá indo aí os links aí. Então é, hoje nós vamos falar sobre seguranças do terreiro, né? Como é que a gente fala aí, como é que a gente procede antes do terreiro, antes de começar os trabalhos. Embora isso aqui é um pouquinho complicado. Uh... Um pouquinho complicado falar sobre isso porque cada casa, cada raiz tem os seus preceitos, né? A sua forma de trabalho, então fica um pouquinho abrangente, é em uma escala larga demais. Mas aí a gente também vai poder ir devagar sobre isso. Boa noite, pai Carlos Babalorixá, Carlos de Manjá. Aqui ó, dia 21 de outubro empreendedores do axé, né? Um baita evento. Ano passado já foi maravilhoso. Tenho certeza que esse ano será melhor ainda, né? Então, você também, aí é que está escutando, está vendo a nossa live, está convidado para o Empreendedores do Axé. Tá bom? Uh, maiores informações aí também com o pai Carlos de Emanjá. Babalorixá Carlos de Emanjá. E aí com a gente também da Umbandeiros. Bom, como eu falei no, no, no anúncio dessa semana, é, é, estarei presente palestrando, falando sobre os nossos guardiões, né, Pai Carlos? É uma, uma coisa que eu gosto muito é falar sobre nossos guardiões, sobre os Exus. Acho um assunto bem abrangente que, infelizmente, para muitos dos nossos irmãos ainda é. Um tanto quanto melindroso Porque envolve algumas Algumas coisas Que até inclusive descaracterizam Os trabalhos de Exu Então eu acho que falar de Exu É, é bem importante Muito importante E a gente precisa desmistificar Algumas questões né Acabar de vez com essas polêmicas Em volta do nome Dos nosso, do nossos guardiões Exus e Pombagira Está então, na hora da gente começar a desvirtuar isso aí e cada vez mais, de certa forma, bancarmos os advogados da nossa Umbanda, né? Limpar o nome da nossa religião, porque muita gente faz as coisas erradas e nós acabamos pagando por isso, né? Evandro, Rosseto, boa noite. Professor Maurício, não, ainda... Né? Instrutor, então, instrutor Maurício, tá bom? Evandro, obrigado aí pelo carinho, meu irmão. Um grande amigo, Evandere, um irmão de fé aí que tá sempre com a gente aí. Um grande carinho aí também. Uh, bem, então. Uh, vamos falar então sobre os dias de, de sessão, né? Hoje eu vou ser breve, tá, gente? Tô com bastante trabalho também uh, profissional e aí. O tempo é pouco, é curto, então como eu disse no vídeo, eu tô bastante tarifado, mas eu não quero largar o canal e quero continuar divulgando, então vamos tentar ser breve. Eu gostaria da participação dos irmãos também, porque como eu disse no tema de hoje, antes do, dos preceitos, antes dos trabalhos, as seguranças nos nossos trabalhos, elas diferem de casa para casa. Eu vou dar um exemplo como naquele vídeo que eu falei sobre Exu, né? Sobre o padê de Exu, uh, muitas casas, sim, fazem o preceito, fazem o, a, a obrigação do padê de Exu. Diferente, como eu já disse, não banda é diferente do epadê, do epadê que é feito nos cultos de nação, no candomblé, no batuque, é diferente do... Ruben Nobre de Xangô, boa noite, meu irmão Ruben Uh, seja bem-vindo, o Rubem faz um baita trabalho aí, artístico também E de divulgação também da nossa Umbanda uh, Através da, do seu canal aí, no, na sua página no Facebook A gente procura sempre acompanhar E recomendo vocês seguirem aí também o nosso irmão Rubem Braga né? uh, Trabalho maravilhoso que ele faz em prol da, da nossa religião aí, Tá bom? Seja bem-vindo Rubem, é um prazer tê-lo aqui conosco então, como eu estava falando, algumas casas têm uh, uh, por definição sempre fazer o padê de chu antes dos trabalhos tá uh, mas como eu disse no vídeo lá na semana no mês de chu não tem nada a ver com o ipadê com o ipadê dos cultos de nação, tá bom isso é um, o padê na umbanda é diferente do ipadê dos cultos de nação do candomblé do batuque, então. Uh, mas algumas casas fazem sim uh, o padê para exu uh, Por exemplo, já no nosso nossa casa, nós não fazemos exatamente o padê, mas nós fazemos um ECO, um determinado que tem de uma forma determinada, do, conforme o fundamento que nós aprendemos. Nós fazemos o ECO e esse ECO fica juntamente do, do assentamento de Ogum e de Exu. Uh, Para depois no final dos trabalhos ser despachado, mas nós não praticamos o ritual do, do padê, nós não fazemos o ritual do padê. O que a gente faz? Por exemplo, nós sim fizemos todas as firmezas do terreiro. Depois a gente vai falar um pouquinho sobre as firmezas, tá? Firmeza é diferente de assentamento, isso que tem que ficar bem claro. Depois eu vou fazer. Eu quero fazer um vídeo depois com mais tempo, mais explicativo sobre a diferença das firmezas e assentamentos. Isso é um tema que também já me foi sugerido. Mas nós fizemos as firmezas, né? Nós uh, temos a, a firmeza do Congá, temos a, a firmeza dos Exus, temos a firmeza dos boiadeiros. Enfim, cada casa tem a sua ritualística. Temos a firmeza para algum, né? temos a firmeza do nosso orieché então na nossa casa uh, tem alguns fundamentos nem outras casas com certeza devem ter fundamentos variados mas o que, que é importante saber no dia de sessão tá no dia de sessão é muito importante uh, primeira coisa uh, que os filhos da casa sacerdote enfim todos uh, cumpram preceito né? é interessante Cumprir o preceito. Porque você precisa estar bem harmonizadamente com as suas energias em dia, equilibrado, limpo, limpo, né, em primeiro lugar, para poder fazer alguma coisa. Se você vai dar alguma coisa para alguém, você só vai dar aquilo que você tem para dar. né É a mesma coisa que querer. Uh, ensinar alguma coisa que você não sabe então para fazer caridade na Umbanda você precisa estar bem então uh, recomenda-se os preceitos né que depois a gente fala também um pouquinho sobre os preceitos mas muito importante é antes dos trabalhos já no dia no dia da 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 gira você já estar uh, mentalmente preparado e em oração já desde o momento que você acorda para poder executar os trabalhos daquele dia a firmeza que eu falei ela dependendo do terreiro ela tem elas são feitas através de pontos de ativação né? que são definidos ou por pontos arriscados ou por velas a, através dessa ativação como e através das preces também a gente começa a firmar essas, fazer essas firmezas do terreiro. E aí também você prepara as firmezas dos seus assentamentos, onde você vai acender a vela, vai ofertar aquilo de cada assentamento, você vai fazer as oferendas naquele cada assentamento no dia da sessão. tá Estou falando aqui um pouco sobre o meu conhecimento, tá? sobre a forma que nós agimos. E aí, cabe aí também os irmãos que quiserem comentar alguma coisa que eu acabo esquecendo. Mas enfim, o que é importante no dia da gira? Uh, além das firmezas, né? uh, nós, nós precisamos nos preparar para o dia da gira. Né? Muito importante, por exemplo, o banho de ervas, o banho de descarga, como algumas casas chamam, né? Ela é uma preparação do terreiro para como você vai se comportar, como você vai chegar no terreiro, então você precisa uh, tomar o seu banho de ervas, tomar o seu banho de descarga antes de ir para o terreiro, né? Lembrar também que antes de entrar no terreiro uh, a gente recomenda que a gente tem que deixar do portão do terreiro para fora tudo que é de negativo, tá? Uh, tudo que ficou da sua vida pessoal tem que ficar do portão do terreiro para fora. E antes de entrar no terreiro, você tem que pedir licença no dia da gira, seja qualquer dia que você entrar, pedir licença. No momento que você entrou, a sua vida inteira ficou para trás. Tudo aquilo que aconteceu anteriormente ficou para trás. Antes de, de, de bater cabeça, você tem que estar bem. Você tem que estar. Uh, preparado para aquele trabalho que você vai fazer uh, é difícil, sim, é difícil, tá? Mas tá cortando, tá cortando a internet. aqui A gente precisa se desligar de tudo que aconteceu anteriormente no momento da gira. Então uh, você pede licença na tronqueira, pede na entrada do terreiro para poder entrar, Sauda os, os eixos, uh, cumprimento o solo, né? pede licença para poder pisar naquele chão pois o chão, o solo do terreiro pertence aos orixás, pertence aos seus falangeiros, pertence uh, aos espíritos, aos, aos irmãos que trabalham ali, né? os nossos guias que ali trabalham. Você bate cabeça, você salda o seu pai de santo, como eu já falei, cumprimenta a tronqueira. né em algumas casas existia a ritualística de cumprimentar os atabaques, bater cabeça ou também, Uh, no Congá, depois de feito isso, a gente tem que evitar conversas paralelas, né? Evitar esse tipo de, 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 de atitude para que não hajam cargas negativas, né? Uh, como fofocas, né? Então, uh, reparar também se o irmão está bem vestido, qual que é a roupa que o irmão está usando. Então, tipo, não, no momento da gira, é concentração muito importante. Uh, como eu falei, comportamento no dia da sessão muitas vezes é, é um, uma questão a, a, um, talvez mais importante. não adianta você fazer todo o preceito ritualístico antes da sessão, você firmar todas uh, uh, preparar todas as firmezas uh, da sessão das, do seu terreiro, não adianta você cuidar dos pontos de força, cuidar dos assentamentos do terreiro, mas aí você chega lá no terreiro vibrando negativamente, falando bobagem, fazendo fofocas, cuidando da vida do seu irmão e aí nada adiantou toda essa firmeza porque você está vibrando negativamente e com certeza vai interferir nos trabalhos do terreiro, né? Ah, como eu disse, procure não fazer fofoca e ficar em silêncio, pensando na essência daquilo que você está fazendo ali. Ah, sem vaidade, sem medo do que você está fazendo. Então, antes vamos lá então falar um pouquinho sobre o que, que a gente deve fazer então. Isso também seria de certa forma a segurança, segurança no terreiro, tá? Antes da gente pisar no no chão, não importa de que maneira, como eu já falei, a gente saúda o solo, pede licença. Muitos têm o costume de cruzar o solo, porque você está pedindo para adentrar naquelas forças, naquelas potências. Você está fazendo, cruzando, pedindo licença também, ao Oxalá, saudando os orixás que estão ali presentes naquele terreiro. Afinal, quando a gente entra em qualquer lugar, em qualquer casa, a gente pede licença. Nós não entramos de qualquer maneira, né? Ao chegar, a gente sauda as firmezas, como eu já falei também. Uh a gente bate cabeça uh, entrega em algumas casas as pessoas entregam suas guias ao chefe da casa ao chefe do terreiro que ele vai colocar as guias nos filhos né aí você já está preparado ali uh, prepara as ferramentas de trabalho tudo com maior concentração né sempre tendo em vista a maior concentração possível então uh, não adianta a gente a gente cuidar dos preceitos, uh, firmar se você vai, vai trabalhar ali no terreiro de maneira negativa ou fazendo fofocas ou cuidando da vida do outro. Como eu disse, a partir do momento que você acorda, você já está propício e já deve estar mentalizando e já deve estar também em oração é importante sim as firmezas porque porque as firmezas eles são uh, uma forma de magia elas são feitas no com o intuito de serem temporárias para quê? para elas darem segurança uh, comum né para segurança para os trabalhos que vão ser executados dentro dentro do terreiro né as seguranças também uh, tem segurança de guias tem segurança Uh, de, vamos dizer, segurança de preto velho, segurança de, de boiadeiro, uh, para fazer as firmezas, né? E cada elemento tem um propósito determinado para conjurar um, um a magia por trabalho específico que vai ser feito naquela noite. Então, as firmezas são muito importantes. Nós podemos fazer as firmezas de proteção, podemos fazer firmezas de cura, firmezas de saúde, firmezas de harmonia. De descarrego enfim é uma infinidade de outras firmezas mais a firmeza ela pode ser feita por qualquer pessoa tá ela pode ser feita pelo médium, pelo cambone pelo pai de Santo ou até mesmo uh, por o irmão da corrente ali né da da o um médium da corrente porém é preciso saber por que está fazendo aquela firmeza para simplesmente não juntar um monte de elementos sem um propósito nenhum e entra em modo automático e acaba não caracterizando e não firmando nada, as firmezas geralmente elas são bem simples, elas são de forma prática, de forma rápida. Elas uh, são determinadas energias que atuam para o nosso benefício e a gente costuma usar vários elementos agregados. Uh, nessas firmezas né? Por exemplo fitas velas pembas uh, símbolos pedras cristais minerais perfumes ervas fumos uh, enfim oferendas também elas podem de certa forma da maneira que elas são al alocadas consideradas firmezas porque ela possuem as oferendas também possuem uma determinada ativação na execução uh, para o fim que ela vai atuar Tá? Então, existem firmezas que são montadas em cima dos pontos arriscados, por exemplo, uh, e outras não, tá? dependendo do tipo de firmeza e a doutrina da casa. Porém, todas as firmezas são necessárias que se faça determinada conjuração ou evocação por meio de preces espontâneas, ou orações conhecidas, ou pontos cantados, rimas, ou até mesmo entoando orações, enfim, mantras. No nosso, na nossa doutrina, normalmente nós entoamos pontos cantados, tá? Para determinada firmeza. Por exemplo, quando nós vamos firmar Exu, nós fizemos, nós fizemos as orações firmando para Exu. Logicamente, quando vai firmar para algum, logicamente que nós também atuamos fazendo orações para algum. Boa noite, Fábio. Uh -huh. Não precisa chamar de pai, Fábio. Maurício está mais que bom, tá? Fábio Verde da Austrália. Uh, sua sua bênção diz o Fábio, sim. que põe algum te proteja, te abençoe, uh, força, luz e proteção, meu irmão. Muito obrigado por sempre estar conosco e acompanhando. Enfim, uh, é muito importante que nós saibamos o que vamos fazer na questão das firmezas é importante fazê-la assim estar determinado nos trabalhos que está, que está fazendo. Não adianta você firmar uh, os assentamentos, fazer as firmezas, uh, cuidar dos assentamentos da casa, dos pontos de energia da casa e você está vibrando negativamente. Então nisso nada de nada adiantou para os trabalhos executados ali, no, na sua casa, tá bom? Uh, então, muito importante. Eu não vou dizer que é mais importante do que fazer as firmezas, uh, a segurança dos trabalhos, mas é importante saber e focar naquilo que você está fazendo. Esquece tudo que você uh, fez anteriormente, esquece sua vida lá fora. Entrou no portão do terreiro para dentro, lá você está. Uh, você está voltado para o sagrado, ok? Uh, então é muito importante também fazer a firmeza na tronqueira, nos eixos, né? geralmente as pessoas têm um assentamento de eixo na porteira, tá? falar segundo a nossa doutrina, nós temos sempre na entrada do terreiro, nós temos um assentamento de ogum e um assentamento de eixo, tá? então esses dois são na entrada da porteira é onde a gente deixa os ecos, deixa as firmezas, enfim. E também nós temos a, a o PG, a casa dos eixos, que também é no lado externo da terreira, tá bom? No nosso fundamento nós temos os boiadeiros, também no lado de fora. Uma casinha, lógico, perto do Exu, onde é, é tem o assentamento dos boiadeiros e as firmezas dos boiadeiros. Então, desculpa. Então, no nosso na no nossa doutrina, no nosso fundamento, antes do início dos trabalhos, nós firmamos também o assentamento e as firmezas de Exu, Ogum e dos boiadeiros, tá bom? Isso tudo no, na parte externa do terreiro. Algumas casas também possuem Exu dentro de casa, dentro do terreiro, uma representação no congá, também se faz a firmeza e as sete linhas Conforme a sua doutrina. Então, falando sobre preparação antes dos trabalhos, eu acho que seria isso. Né? Uh, não sei se alguém tem alguma coisa de diferente que gostaria de compartilhar conosco, mas normalmente uh, é essa maneira. Mas, muito importante, também não interpretem mal o que eu vou falar. Não estou dizendo que mais importante do que os assentamentos e firmezas, né? Mas é importante você fazer o preceito. É importante você estar vibrando uh, positivamente naquilo que você faz, tá? Não adianta ir pro terreiro uh, pensando bobagem. Não adianta ir pro terreiro odiando teu vizinho, odiando teu irmão, o irmão de corrente, ou aquele que está sentado na, na assistência do teu lado com ódio. Se você vai pro terreiro com ódio, meu irmão, não adianta, né? Você não está fazendo nada. Você não está ganhando nada pura e simplesmente você está prejudicando-se e de maneira alguma você estará sendo beneficiado com isso, tá bom? Deixa eu ver aqui. Uhum. É, então eu acho que, que uh, seria isso, né? falando sobre seguranças dos terreiros. Uh, alguma sugestão, alguma dúvida se você quiser deixar aí você também pode deixar para a gente eu vou deixar Solange Medeiros boa noite Solange tudo bem minha irmã saravá fraterno obrigado por estar sempre conosco vou deixar o link aqui do nosso canal se você ainda não se inscreveu no nosso canal no YouTube vai lá e se inscreve que ainda dá tempo tá youtubecom barra 1 nós acabamos de ultrapassar, essa semana, os 500 inscritos, tá? Uh, mais especificamente, 512. Eu falei no vídeo anterior também, que... Sobre... Ó, oh, Rui do boa noite, amigo. Lá de Portugal, Rui. Seja bem-vindo aí, Rui. Muito obrigado por estar conosco. Eu falei no vídeo anterior, que eu fiz essa semana... Falando sobre o que estava acontecendo com o canal, explicando a minha ausência. E vou vou relembrar aqui também, eu no mês de Exu, a gente fez um especial mês de Exu. Eu realmente fiquei bastante frustrado com o resultado. Parece que não teve a, o retorno, né? a atenção devida. Então eu vou pedir para você aí que está que nos acompanhando, os irmãos de fé aí, compartilhe o máximo possível. Faça comentários nas nossas publicações. Uh, também pode postar na nossa página. Você também pode postar. É um grupo aberto, é uma página aberta aqui no Bandeiras, no Facebook. Não quer dizer que só eu tenho que ser. Uh... Caiu o sinal de novo. Uh, você também pode um, publicar aqui na nossa página. Uh, não, não preciso ser eu criador de conteúdo apenas, vocês também estão convidados. A página é nossa, um bandeiros é nosso, é para a Umbanda, tá bom? Então, queria convidar vocês então a divulgarem mais o nosso trabalho, participarem mais das nossas postagens, comentem os nossos vídeos, curtem, compartilhem, chama mais gente para conhecer o nosso canal, tá? Para divulgar cada vez mais o nosso trabalho. Não esquece, se você está assistindo esse vídeo e ainda não é inscrito no nosso canal, tá aí o link nos comentários. Uh, YouTube.com/bandeiros e faça do bandeiros o seu canal de Umbanda dentro e fora do terreiro, tá bom? Gente, não vou me estender muito. A gente já falou bastante uh, sobre segurança dos trabalhos. Eu acredito que basicamente é isso. Não tem muita coisa para falar. Mas primeiramente lembrar que não adianta você ir para o trabalho desconcentrado ou com ódio no coração, ou com raiva ou também Uh, magoado com alguma coisa entrou para dentro do terreiro tem que se libertar desses sentimentos ruins tem que ir lá de forma caritativa querendo prestar serviço para nossa Umbanda ok? e muito importante tanto quanto as firmezas e seguranças do trabalho, do terreiro é que façamos nossos preceitos e tenhamos uh, uma consciência limpa e tranquila Uh, sobre aquilo que representa a umbanda em nossos trabalhos preceito é fundamental tá bom espero que tenha uh, ajudado o vídeo hoje bem breve meio, acho que deu meia horinha aí né mais ou menos meia hora eu não sei onde como é que eu vejo aqui que agora eu mudei aqui o sistema então eu perdi o perdi o, o contador aqui deixa eu ver é meia hora exatamente meia hora nós estamos a meia hora no ar, tá? Mas eu acho que era isso, né? Basicamente é isso. É só para dizer que eu tô vivo, tá? Um banheiro está aí, só que devido a problemas pessoais, muito trabalho, a gente acaba não podendo uh, estar sempre. Mas eu vou tentar fazer pelo menos uma live por semana, como era de costume um vídeo por semana. Pode deixar sugestões dos vídeos. Já temos alguns temas que nós vamos ab abordar e na próxima live Possivelmente nós vamos falar sobre pai de santo que dá resultado, tá? Achei bem interessante esse tema, recebi uma pergunta no Facebook e eu vou fazer um vídeo sobre isso ou talvez uma live, tá? Espero que vocês tenham gostado do, da live de hoje. Muito obrigado para quem participou, participou aí a todos os irmãos que ajudaram. Curte, compartilha, comente os nossos vídeos. Divulga o nosso canal no YouTube para que a gente aumente o alcance do nosso canal e faça com que nossos vídeos tenham, tenham relevância. E mais uma vez eu vou agradecer a todos vocês que nos ajudaram a chegar a ultrapassar os 500 inscritos. Muita gratidão mesmo. É de coração isso. Eu fico lisonjeado de, de poder ter ultrapassado essa margem. Uh, para mim é um sonho. Eu não imaginava que um canal com 12 inscritos... Hoje nós estaríamos ultrapassando 500. Não tinha pretensão nenhuma de, de, de alcançar esse número, mas agora que a gente viu que dá, vamos lá, vamos se apoiar e vamos buscar mais para divulgar a nossa Umbanda, levar uh, o, o conhecimento da Umbanda para todos os irmãos cada vez mais longe. É exemplo dos nossos irmãos aí do Fábio Verche lá da Austrália, do Rui Dos de Portugal. Isso quer dizer que o nosso trabalho está dando resultado, está uh, expandindo, uh, ultrapassando fronteiras. Gente, muito obrigado, muito obrigado Fábio, Rui, Solange, uh, Pai Carlos, muito obrigado Rubem Braga, irmão que faz um excelente trabalho, uh, recomendo a página aí do Rubem Braga, dá uma olhada lá, quem puder. Evandroir Rosseto, meu irmão, muito obrigado, Babalorixá Carlos de Manjá, Todo pessoal aí do, do Umbandeiros, deixa eu ver, todo pessoal aí do Umbandeiros também, pessoal lá do uh, Ileaché Caboclos da Mata, todos os filhos da casa, os irmãos, muito obrigado por sempre nos acompanharem. Uh, Fábio diz aqui que Oxalá nos abençoe sempre, que Oxalá sempre nos abençoe e cubra com a sua egrégora de luz, com a sua egrégora de paz, de amor e harmonia e fé, que o seu manto sagrado nos traga muita paz, muita fé e traga amor para os nossos corações, tá bom? Meu agô para quem é de agô, meu saravá para quem é de saravá, meu motumbá, meu mokuyú, meu colofé, axé, namastê, saravá para todos, não esquece, Estaremos de volta em breve, em breve tem vídeo também. E acompanhe nossa live, acompanha a nossa página, nosso canal no YouTube. Tenham todos uma ótima semana, um bom feriado. Talvez, de repente, aí no feriado surja uma live aí. Se vê que vai ter público, a gente faz uma live, tá bom? Bom descanso nesse feriado para vocês. Cuidem-se, Saravá Fraterno, e como diz o Fábio, que Oxalá abençoe a todos sempre trazendo muita paz muita fé saúde e os nossos corações cheios de amor e harmonia pelo fraterno Saravá a todos e muito obrigado